a vinda da Fiorella. Uma grande surpresa, assim, uma surpresa muito emocionante, né? A gente descobriu a gravidez no dia 24 de dezembro de 2021. Então foi véspera de Natal. Pro Eduardo foi muito emocionante, assim, sempre quis ser pai. A Fiorella é um presente de Deus nas nossas vidas. O melhor presente. Concordo que nós fomos fazer um exame. Um exame morfológico, né? Aquele detalhado. E o médico tinha uma desconfiança muito grande, né? Quase que uma certeza. Ela teria algum tipo de avaria no coração. E aí refizemos o exame e confirmou. Eu me prostrei a Deus e pedi de todo o meu coração que aquilo ali fosse eliminado, que fosse tirado pelas mãos de Deus e que só Ele poderia fazer. E aí o milagre aconteceu, né? Eu comecei a sentir as contrações no período da manhã. Eu já sabia que ia ser naquele dia, já sentia que estava chegando a hora. E quando as contrações foram ficando mais fortes, eu fui sentindo que ia ser naquele dia. Eu achei que antes da meia-noite ela fosse vir ao mundo, mas acabou sendo no dia seguinte. Olha, eu prefiro essa daqui. Eu prefiro por ser mais um parto cheio de emoção. Não sabia exatamente quanto tempo ia levar, que horas que ia ser, mas desde o início a gente queria curtir aquele momento, né? E foi um dia que a gente não contou para ninguém, não contou para os avós, né? Para os parentes, não contou para ninguém. A gente curtiu aquele momento só a gente, né? Só entre nós. E todas as contrações, todos os momentos ali de dor e a gente foi buscar relaxar, né? Buscar juntos ali relaxar. E foi assim muito, muito emocionante o momento do nascimento dela. Eu acho que eu tava em êxtase, assim. Eu lembro muito da doula, da Vitória, que foi muito importante ali naquele momento. Era um momento de muita ansiedade para ver ela, né? Mas tudo aconteceu de forma perfeita. Ela nasceu às 5h30 da manhã, mais ou menos. Radiante, né? Nossa vida mudou, daquele segundo em diante, tinha uma pessoinha ali no meio da gente, que agora precisava da gente, e
tudo ficou em segundo, terceiro e quarto plano, porque agora ela passa a ser, né? Passou a ser o que é mais importante pra gente aqui, né? Nesse mundo, né? Mas foi uma surpresa muito emocionante, foi um presente de Deus nas nossas vidas, que mudou 100% para melhor as nossas vidas, assim, a presença dela não tem nem explicação. E o dia do parto foi algo inexplicável também. Minha filha amada, você foi muito esperada. Você foi muito amada, muito desejada aqui na nossa família, né? Pelos teus pais. E você é um presente de Deus às nossas vidas.